Em nossa coluna de política, o jornalista Leandro Mazini mostra que criminalistas apresentaram ao Conselho Nacional do Ministério Público denúncias contra o promotor de justiça Deltan Dallagnol, coordenador da Operação Lava Jato. Olá, não é fácil a vida de quem combate o crime de corrupção no Brasil, principalmente quando os alvos são mandatários políticos, que nos bastidores, na surdina, fazem de tudo. Usam o seu poder de persuasão e o seu poder político e nos mandatos para tentar pressionar os órgãos de controle a punir quem está investigando. É o caso, por exemplo, que eu descobri do procurador-chefe da Lava Jato, Deltan Dallagnol, de Curitiba. Como notório, depois dos vazamentos de seus áudios com o ministro Sérgio Moro, o então juiz federal que comandava a operação pelo Intercept Brasil, o site de notícias, Deltan virou alvo principal da oposição, dos investigados, pelo modus operandi com que tratou a investigação. Fato é que várias denúncias foram apresentadas por criminalistas e até por entidades e pessoas comuns ao Conselho Nacional do Ministério Público, aqui em Brasília, que cuida aí de fiscalizar o trabalho dos promotores e procuradores. Deltan tem várias denúncias, está sendo investigado pelos próprios colegas e, de umas semanas para cá, os ouvidos dos conselheiros do CNMP ficaram aquecidos aí de tantos telefonemas de deputados e senadores tentando aí convencer os conselheiros a punir Deltan Dallagnol, tudo no off, nos bastidores. Soube que pelo menos um senador do PMDB, uma senadora do PDT e até um ministro do Supremo Tribunal Federal andaram ligando para os conselheiros pedindo punições severas a Deltan. Não se sabe com que intenções. Então, fato é que os bastidores estão quentes aqui nesse sentido e, enquanto isso, o pacote anticrime do juiz e agora ministro Sérgio Moro ainda está parado no Congresso Nacional. A bandidagem de toga e tailleur e gravata interno aqui do Congresso Nacional não ajuda. Leandro Mazini, de Brasília.